Oh, peguei. Peguei, galera. Peguei, galera. Peguei, galera. Peguei, galera. A vida. Vai pra vida, garotinho. Tá na cabeça, tem que bater esse vinho, ó. Cuida, galera. Fala, meu Deus. Tá acochada, viu? Tá ali, tá ali, tá ali. Peguei, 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 peguei o outro, peguei o outro. Tá beleza, tá beleza. Eu tô com o outro aqui, outro que disse pro enganche. Tô na mão, tô com na mão, tô com na mão. Tá na mão, galera, tá na mão, galera. Tá na mão, galerinha, tá na mão. Tá na linha? Eu acredito que sim, né? Esse daqui eu vim pulando, cara, ó. Ali, né, ó. Olha aí. Olha aí, né. Tá aqui o outro, ó. Tá aqui o outro, ó. É o que enganchou, é.
Aqui. Tá soltando aí, tá apoiado, né? Tá. Pra ficar me acompanhando, pra segurar o caiaque com você. Show? Conseguiu tirar um aí? Tirei, ele pulou. Hã? Ele pulou. Mostra ele aí. Ô, elemento, chama! Ele pulou, cara, aí eu vi, aí eu disse assim, rapaz, mas não é o mesmo não. Aí eu peguei e rebolei com aquela ali, ó. Uhum. Aí tá doido, bora. Bora. Tá aí, ó. Aí, ó. Tá. Peraí. O pão tá fora d'água, não. Não, peraí. Deixa eu. Peraí. Não, peraí. Achei que tá vindo. Tá vindo? O negócio vindo. Tá vindo, não, pai. O pé tá se mexendo. Ah, é mesmo, mesmo. Tá, deixa eu ver. Esse ré tá todo enrolado. Pois é. Opa! Soltou. Oi! Bora, Gui! Bora, Bertão! Choro! Eita! Ô, papai! Onde está? Ele levou a outra, o outro maior do que esse daí, levou a outra, a branquinha. É, só que é branca. Levou, cara. Bota no alicate com medir esse daqui. Tem algo aqui embaixo, é? Ô, oh, rapaz. Bora, pô. Ai. Deixa eu ver. Ei, nem tirar foto, né? Antes de fim de dia, né? Tá aqui, né? Ó, agora tem... Ué, dessa... Ou é dessa, ou é da outra, ó. Não, dessa aqui não é não. Olha esse quebrou a garateia dessa daí. Tá completo isso aqui. Olha aí, ó. Olha aí, galera, olha. Tá a garateia aí, ó. Na boca do peixe já, ó. Ele carregou do outro, ó. 43, 42, mais ou menos, ó. Tá enferrujado, isso nem de garateia de agora não. Olha aí, ó. Tá enferrujado, uhum. Ó. É garateia de agora não. Deu quanto aí? Falei. Cuida, cuidado. Bota ele na linha. 43, né? 43. Não, 43 e meia. É. 43 e meia. É. Tirar a foto aqui. Filma aí direitinho. Filmou já? Não, eu vou tirar logo a foto com ele, né? Ah. Porque... Fechou, deixa eu tirar a foto com a câmera aqui. Nossa! Tu é doido. É, tu joga. Tem um... É, tu tem um pedacinho de pau aí, só a ponta do lado de fora, eles estão lá. Deixa aqui, encaixou. Peraí. Aqui é? É, achei essa bicha mesmo. É, mesmo. Tu, não. É, tu, tem um pedacinho de pau de lá de fora, só uma pontinha. Eles estão lá, é pra ali, ó. Cadê? Será que nós estamos aí em cima já? Tá amarrado esse bicho. O quê? Tá. A vara? Não, a bicha tá, né? A poita? Soltar, né? Tá. Cadê, macho? Tem um pedacinho de pau pra aí, ó. É deste lado aí. Tá aqui. Eu acho que é aqui, né? Não? Esse aí é. Não. Não sei se é, cara. Eu acho que é, né? Eu acho que era este daqui. Ou este daí. Não, é pra ir, Efter. Rebola pra aí, rebola. Pra tua frente, pro teu lado aí. Tu não bota a mão na frente dele não, tu só bota só um dedo pra apoiar ele, fica mais bem tirado. O animal! Show de bola! É doido! Bora fazer aqui como é com o medido. Mete com qualquer coisa que tem no celular, já. É com o celular mesmo.
Mas eu tô com medo de tanto soltar aqui no outro. Peraí. Olha quanto é que dá na régua aí, porque se ele vê se ele dá medição. Até 36, né? É. Esse daqui eu filmei a pegada. A garapé na boca do peixe, mas não ruim, tá tendo maremoto, hein? Trinta e três? É pau. Está aí. Vocês viram jet ski, viram? Cuida, galera. Mais um aqui, ó. Boca fechada. Aqui, galera, ó. Mais um aqui, ó. Boca fechada, rabo espalmado. Cuida, galera. Mais um aqui, ó. Boca fechada. Rabo espalmado, régua 09. Hoje é 15 de janeiro de 2023. Aqui o bichão, ó. Régua 09. Açude de taquara. Aqui ele, ó. Pescador Aguiar Fishing. Cuida, galera. Aqui mais um tucuno, ó. Régua 09. Hoje é 15 de janeiro de 2023. Açude de taquara. Pescador Aguiar Fishing. Aqui, ó. Boca fechada. Rabo espalmado. Show, galera. Agora vamos soltar, né? Soltar o bruto. Só ver aqui se dá pra ver. Cuida, galera, foi pra vida. Tomara que tenha dado certo. Ah, tá beleza. Ah, tá certo. Aí, galera, o colega ali pegou um peixe, enroscou. Vamos dar apoio aqui pra ele, ver se nós tiramos o bruto. Enroscou aonde, cara? Ele tá lá, o peixe? Oh! Bota o bicho na régua! Você é o que enganchou, cara? Pronto, vai precisar soltar daí. Tá apoiado, é? Vai precisar soltar daí pra tu ir me acompanhando, pra tu segurar o caiaque pra me descer. Show? Tu conseguiu tirar um ainda? Tirei. Cadê? Hã? Mostra ele aí. Ô, oh, elemento, chama! Ele pulou, cara, aí eu vi, aí eu disse, rapaz, mas não é o mesmo, não. Aí eu peguei e rebolei com aquela ali, ó. Aham. Uhum. Aí tá doido, bora. Bora. Cadê? Ele enganchou no pau, tu sabe dizer, seu? Não afrouxa a linha não, aqui, ó. Aí, ó. Ele tá bem aí, assim? Tá. Ixi. O pau não tá fora d'água não, né? Não, parece... Cadê a linha? Deixa eu ver. Bom, certo. Tá vendo? Tá vindo não, pô, é porque o caiaque tá se mexendo. Ah, é mesmo, velho. Cadê? Deixa eu ver. Ele tinha, tava todo enrolado, cara. Pois é. Opa, soltou. Soltou. Segura.
Soltou. Sai, caixão! Apoia aqui, o colega deu certo, olha. Cuida, menino. Dois, mostra o outro aí, Aguiar. Bora, Aguiar. Bora, Bertão. Chão, desse jeito, menino. Show, papai. Oi, escarré. Ele levou a outra, maior, porque essa aí levou a outra. É a Meredith, mesmo jeito, essa aqui, é? É, essa até é branca. Levou, cara. Bota uma alicadinha com esse aqui. Toma, vou tirar esse daqui pra tu. Afrouxa a linha aí, deixa, senão a vara cai. Mas esse aqui morri e não saía só, viu? Tem. É por isso que eles estão aqui, pô. Aí, ó. Ó o peixe do aguiazão, menino. Tu é doido. Deixa eu ver se tá sendo gravado tudo aqui, macho. Ora se não. Ó, o Betão chega e bebeu água. Chama. É. Deixa eu te ajudar aí. Pra lembrar. Tá aqui, né, ó. Ué, dessa. Ué, dessa. Ué, da outra, ó. Não, dessa aqui não é não. Essa aí tá completa, essa aqui. Olha aí, galera, olha. Da garaté aí, ó. Na boca do peixe já, ó. Ele carregou do outro, ó. 43, 42. Tá enferrujado, isso não é de garaté de agora não. Aí, ó. Tá enferrujado, ó. Não é garaté de agora não. Deu quanto, hein? Cuida, cuidado. Bota ele na linha. 43, né? É, 43. 40. Não, 43 e meio, é. É. 43 e meio. Tirar a foto. Show. Filma aí direitinho, pô. Já filmou já? Não, eu vou tirar logo a foto com ele, né? Ah. Que? Deixa eu tirar a foto com, com a câmera aqui, pô. Nossa. Tu é doido, é? Ixi, cadê o teu... Ah, tá aqui. É, tem um pedacinho de pau aí. Só posso mais foda, então, ó. Ixi, a guia enganchou, ó. É. E é isso que enganchou aí nas tuas coisas. Atrás, deixa eu ver se eu desengancho aqui. Aqui é? É, acho que é dessa bicha mesmo. Ah, miséria pra pegar isso. É, não. É. Oi? Tem um pedacinho de pau de lá de fora. Só uma pontinha. Eles estão lá, é pra ali, ó. Cadê? Será que nós estamos? Tá amarrado, tá, essa bicha? Que? Ah. Não, a bicha tá, né? A pode soltar, né? A... Ah, tá, tá. Tu é doido, show demais, menino. Cuida, galera. Hoje é 15 de janeiro 2023. Réguazinha 09. Aqui, ó. Boca fechada. Rabo espalmado, né? Aqui é o bichão, viu? Açude de taquara. Isso, açude de taquara. Pega o bichão, ó. Abre espalmada aí. Filma direitinho aqui, a régua 09. Agora vai soltar, né? Foi pra vida, galera. Cuida, galera. Aqui mais um tucuno, ó. Régua 09. Hoje é 15 de janeiro de 2023. Açude taquara. Pescador Aguiar Fishing. Aqui, ó. Boca fechada. Rabo espalmado. Show, galera. Agora vamos soltar, né? Soltar o bruto. Só ver aqui se dá pra ver. Cuida, galera. Foi pra vida. Bom dia, galera. Hoje é 15 de janeiro. 2023, estamos no açude de taquara, régua número 09.
com essa traíra assim aqui, ó. Boca fechada, ó. Rabo espalmado. Tá aí pra vocês conferir. Agora vamos fazer a soltura, né? Foi pra vida.